Direto da Redação está de volta agora com gols das séries A e B do Campeonato Brasileiro. Começamos com a Série B. No Serra Dourada, o Vila Nova recebeu o Bragantino. E logo aos 12 segundos de jogo, o time paulista fez 1-0 com o Luizinho. Rafael Oliveira empatou aos 43 do segundo tempo. Placar final, Vila Nova 1, Bragantino também 1. Em 9 rodadas, o Vila Nova ainda não venceu. Já o Bragantino caiu para 15º. Série A. Em Feira de Santana, o Vitória recebeu o Sport. Neto Baiano marcou o único gol da partida. Vitória 0, Sport 1. O Sport subiu para o 10º lugar. Já o Vitória está na zona do rebaixamento. Neste sábado, a bola também rolou pela Série C do Campeonato Brasileiro. E o Guaratinguetá foi o único paulista que venceu 4-1 sobre o Macaé. Jogando fora de casa, o Mojimirim perdeu para o Caxias por 1-0. E no ABC Paulista, o São Caetano foi derrotado pelo Juventude por 2-1. Fique ligado, porque neste domingo, o Direto da Redação estará de volta com os jogos do Campeonato Brasileiro. Até mais!